Fala, amigos do canal, tudo bom? Tempo que nós não postamos vídeos, né? Mas realmente a nossa rotina aí tem sido muito intensa. Rotina familiar, profissional, acadêmica, tem sido aí, tomado bastante nosso tempo. Mas nós estamos trazendo esse vídeo para dar uma dica para vocês agora do outono. Nós estamos aí no outono. Pelo menos aqui no sul, a variação de temperatura tem sido constante, tem sido muito intensa. Então, aqui na cidade onde eu moro, no sul, à noite dá 10 graus, aí meio-dia nós estamos ali 20, 25, e aí vai caindo. Então, essa variação de temperatura, dependendo da região que você mora, ela é muito prejudicial para as aves, tá? Essa temperatura brusca, ela vai mexer com a imunidade, vai abalar a imunidade da sua ave. A sua ave pode cair imunidade e são inúmeras pessoas que têm entrado em contato conosco para relatar que tem aves imoladas, tem aves tristes, tem aves com problemas. Isso se deve por causa da variação de temperatura. Então, nesse período, pessoal, onde nossas aves estão fazendo muda, estão aí se preparando para entrar no inverno, eu sei que na região norte, região nordeste, as temperaturas são mais elevadas, então é menos problemático, porém, ainda assim, requer alguma atenção especial, tá? Porque é um momento onde o metabolismo das suas aves, a imunidade das suas aves, o organismo das suas aves estão em constante mudanças e variações, tá? Seja por uma exigência nutricional, numa mudança de penas, numa mudança de bico, tá? Seja por uma queda de temperatura sul-sudeste. Isso tudo vai exigir da sua ave um esforço, né? Uma sobrecarga maior, uma demanda de energia a ser liberada para conseguir fazer um equilíbrio do organismo dos nossos animais. Então, nunca esquecer, pessoal, cuidado com vento, tá? Então, corrente de vento dentro do criatório. Nesse momento de inverno, outono e inverno, é importante evitar. Nos momentos de temperaturas baixas, né? E frente fria quando entrar, ou à noite que cai muita temperatura, a sala sempre fechada, procurar utilizar aquecedores de gaiola, aquelas aves que estão mais tristes, mais debilitadas, aquecedores individuais, capa também é importante, tá? Então a gente mandou fazer aí, vocês sabem dos outros vídeos, ó, uma capinha para manter aí as aves fechadinhas, tá vendo? Ó, então a gente procurou desenvolver essa capa, ajuda bastante. Então, um ambiente aquecido, longe de corrente de vento, uma capinha dessa aqui, um aquecedor de ambiente quando a temperatura baixa muito aqui no sul. Eu ligo o aquecedor a óleo dentro do ambiente para manter a temperatura em média 25 graus. Então uma capinha dessa, lembrando sempre capa limpa, higienizada. Um passarinho que fica com uma capa com bolor, com mofo, suja, dentro da gaiola se torna uma estufa de patógenos, uma estufa de fungos, de bactérias que vão ser desenvolvidas ali, vão prejudicar a saúde, o trato respiratório da sua ave, tá? Então, quando você fecha uma sala, evita a corrente de vento, e quando você liga um aquecedor, se o fundo da gaiola estiver sujo, se o ambiente estiver sujo, se uma capa estiver mofada, vai proliferar muito mais o crescimento, vamos dizer assim, ser um lugar propício, umidade e temperatura, aquecimento, vai proporcionar um ambiente para crescimento de fungos e bactérias. Então tome cuidado. Então uma capa tem que estar assim. Então você tem que ter 2, 3 capas para estar sempre lavando, botando de molho no cloro, sabão, deixando secar. Outra coisa, fundo da gaiola, para você encapar, tem que estar ó, seco, limpo. Aqui eu coloco papel. tá vendo? Aqui é um papel reciclado de provas do colégio, mas pode usar outro tipo de papel também. Então, o fundo tem que estar assim, ó, limpo e seco para você encapar uma gaiola. Se você encapar uma gaiola com o fundo todo sujo de cocô, de fezes, de urina, isso vai aqui dentro dessa capa, vai se tornar uma bolha de amônia, uma bolha de bactéria, de proliferação de fungos, e isso aí vai prejudicar o trato respiratório da sua ave, tá certo? Então, muito cuidado. Então, a higiene do ambiente, a higiene das prateleiras. Então, eu vejo às vezes, eu fico triste, às vezes o criador, até com uma boa intenção, posta na internet, no Facebook, ou às vezes até no YouTube, a sua ave com filhote ou cantando, e quando ele filma ou fotografa a gaiola, gente, chega a dar pena do passarinho. Por quê? Porque é uma gaiola muitas vezes de madeira, cheia de cocô no puleiro, fezes, fezes no comedouro, um bebedouro que tá sujo, com limo, com lodo, que não é trocado há tanto tempo. Então, criador, tome cuidado com isso, a higiene é fundamental, tá? Então, ó, bebedouros são trocados todos os dias. Você já sabe qual é o esquema do Criatório Mendonça. Nós temos 3 baterias de bebedouros, tá? Então aqui, ó, bebedouros limpinhos, não tem presença de lodo, tá? Então água limpa, fresca. Então nós temos o que no Criatório Mendonça? Você tem que ter 3 baterias de bebedouros. Eu já mostrei em outros vídeos. Então um está na gaiola, o outro está de molho num cloro ou um desinfetante que seja, aí, um esterilizante que seja, e uma outra bateria está secando no escorredor. Ao passo que todos os dias você vai tirar esse daqui, esse da gaiola entra para a desinfecção, os que estão secos no escorredor vêm para a gaiola, ó, e os que estão de molho vai ser enxaguado e colocado no escorredor. Então a gente vai fazendo esse rodízio de forma que todos os dias tenha água limpa, fresca, em bebedouros limpos, ok? Então isso é muito importante para qualquer período do ano, principalmente agora no outono e inverno, onde a imunidade das nossas aves estão mais fragilizadas, estão mais baixas, e a entrada de bactérias, a entrada de patógenos são muito evidentes, muito recorrentes em todos os criatórios. Tome muito cuidado, ok? Então, fora isso aqui, uma alimentação saudável. Então, se você observar, eu coloquei milho hoje pela manhã, agora já está à tarde. Lá no fundo, não sei se consegue ver, tem um pedacinho de milho verde. Então, ela já até comeu tudo, já a fêmea. Então um pedacinho de milho verde num dia, no outro dia um pedacinho de pepino, né? Então a alimentação é fundamental, ok? Então ração, sementes de boa qualidade, uma ração de alta qualidade. Nós vamos conversar um pouquinho mais agora sobre isso. Então é fundamental, pessoal, que haja uma atenção especial na alimentação. Então você já sabe que nós somos defensores do uso da ração, tá? Então nós temos que usar as rações com sabedoria. Então sempre a natural, que tem um nível de proteína aí até 16% de proteína, a natural ou a colorida. Se você está iniciando a transição das suas aves, usa a colorida, que eles pegam mais rápido, depois vai passando para a natural. E no período de estresse, ou seja, no período de muda, no período onde as aves exigem um pouco mais de nutrição, então nós elevamos com a SR 200, tem 20% de proteína, e a farinhada, né, da Selecta SR 230, essa farinhada 23% de proteína. Então nós damos as farinhadas, ok? E nós utilizamos também a farinhada com ovos, que é essa aqui, juntamente com aquela SR 230. Eu sei que existem dificuldades das aves realizarem transição. Aqui no Criatório Mendonça, no Criador Mendonça, nós temos algumas aves, o plantel está todo novo, está todo diferente, Tá? São aves novas que vieram de diversos criadores e nós encontramos dificuldade. Eu tenho algumas aves que ainda não consegui passar para as cruzadas. Estou usando sementes em algumas aves e introduzindo devagar as rações para que elas façam essa transição sem maiores problemas. Ok? Mas quando nascerem os filhotes dessas aves novas aqui do criadouro, eles vão entrar direto nas estruzadas e as sementes a gente vai eliminar. Colocando aí uma porção uma vez por semana, tá? Como agrado, como enriquecimento ambiental aí para os nossos filhotes aí se sentirem bem, tá? Então, uma boa alimentação é importante. Se você ainda usa semente, muito cuidado onde você compra, tá? Muito cuidado, porque às vezes a agropecuária ou lá o pet shop que armazena essa semente, às vezes não toma o devido cuidado, passa rato, passa gato, tem mofo, tem fungo, e isso traz problemas para as nossas aves. Então procure sempre comprar rações lacradas, certo? Evite rações no varejo, porque você, na maioria das vezes, não tem confiabilidade da data que foi aberto aquele saco de ração. Então procure manter aí rações fechadas, lacradas. Adquira assim que você vai ter uma segurança maior. Então nesse período, gente, de estresse, né, que é outono, inverno, uma boa alimentação é muito importante. Lembrando da suplementação, como eu falei no outro bloco, um pedacinho de milho verde ajuda, um pedacinho de pepino, uma chicória, uma tiririca para quem tem acesso, sempre muito bem higienizado, bem lavado. Procure usar o milho verde com ele invólucro, com a casca dele natural, tá? Para que você tire ali, lave e coloque os pequenos pedaços. Gente, tome cuidado com o excesso de ração na gaiola. Então, se colocar uma ração, um comedouro com bastante ração, pode mofar, pode estragar. Então, ração, sempre pequenas porções, tomando cuidado aí de sempre fazer uma troca diária, ou a cada 2 dias está fazendo a reposição ou a troca dessas rações, ok? Pessoal, uma outra coisa importante que eu quero falar com vocês, eu comentei no outro bloco que eu ainda tenho aves recém-adquiridas que ainda estão comendo exclusivamente semente. Come a farinhada, mas a estruzada às vezes tem dificuldade. Então, essas aves, se a tua ave come exclusivamente semente, elas têm uma deficiência nutricional, tá? Então, é importante nesse período de muda, nesse período de outono e inverno, você dar uma suplementação. Então, nós temos aqui a linha seta que eu tenho utilizado aqui no criatório com bastante sucesso. Então nós temos muitas vitaminas, então tem a muda seta, eu nem tenho ela aqui agora para mostrar para vocês a caixinha, porque nós utilizamos tudo em nossas assessorias também. Então nós temos aí a muda, nós temos o forte, nós temos o eletrovite. São vitaminas importantes para que esteja suplementando esse período de carência, esse período de outono e inverno, onde a imunidade delas estão baixa e consome basicamente semente. Uma outra coisa que nós temos tido muito sucesso nas nossas assessorias, que nós prestamos a criadores, aí uma assessoria biológica, nós temos esses 2 produtos aqui, ó, que nós estamos utilizando com sucesso em resultados de exames que apresentam coccidiose. Então esse produto aqui, o Lavined, tá? Ele tem um amplo aspecto, gente, e ele tem trazido muito resultado aí nas assessorias que nós estamos efetuando. Dá uma olhadinha aí nessa imagem e veja quantas doenças, quantos tipos de eméria e outras doenças essa medicação abrange. Então nós estamos utilizando com muito sucesso nas nossas assessorias. O ZPS também, ele é um complexo vitamínico e tem o composto de ramicina, que temos também utilizado dependendo dos resultados que os exames apresentam. Uma dica importante: vitaminas Você pode dar como suplemento, tá? Principalmente se tua ave come muita semente que tem deficiência em vitaminas, aminoácidos e outras coisas importantes para o organismo da sua ave. Então as vitaminas você pode seguir conforme a bula. Agora, medicamentos para coccidiose, nós estamos ouvindo aí de muitos criadores de passarinhos que não encheram o ovo. O passarinho essa temporada não encheu. Isso se dá principalmente pelo uso indiscriminado de medicamentos. Nunca faça um preventivo com coccidiostático, tá? Você não previne coccidiose, você trata a coccidiose. Então você tem que ter certeza que a tua ave tem coccidiose para você administrar uma medicação orientada por um técnico, por um profissional. Nós adquirimos equipamentos, tá? Então, se você sabe que nós fazemos exames laboratoriais, um check-up em Plantest, temos feito aí para o Brasil todo, e tem um check-up completo, mas nós temos equipamentos na nossa casa que nós adquirimos, que nós podemos fazer uma análise básica de coccidiose e verminose, tá? Então é muito mais barato. Nós estamos lançando aí para o pessoal da região aqui do Paraná, Curitiba, mas todo o Brasil pode mandar para nós. Se você quiser fazer uma análise básica de coccidiose, tá? E de verminose nas suas aves, nós vamos fazer aí uma promoção para ajudar todos os criadores, tá? Então é uma análise rápida, não tem laudo escrito, mas nós vamos analisar na hora e vamos te dar o feedback se a sua ave tem coccidiose, se o seu plantel tem coccidiose ou não. Tendo coccidiose, podemos usar e lançar mão dos produtos que a gente tem orientado criadores, tá? Então você pode mandar para nós essas amostras e nós na nossa casa, por um preço bem baratinho para ajudar os criadores, só coccidiose. Lembrando, não vai analisar a bactéria. Mendonça, eu quero um exame completo. Bactéria, antibiograma, né? Cultura bacteriana, antibiograma e o croparasitológico. Beleza, a gente faz o completo. Aí você vai aí na descrição do vídeo, tem lá o nosso contato, a gente vai te orientar como fazer. Mendonça, eu quero fazer só essa aí. Eu quero dar uma olhada ver se minhas aves têm coccidiose ou não, para usar o Lavined da seta ou o PS da seta. Eu quero fazer só o croparasitológico. Olha aí no teu microscópio para mim, faça a análise para mim. Beleza, você vai mandar para o nosso endereço, nós faremos aí do seu plantel e vamos te dar esse feedback, ok? Tudo bem, pessoal? Então, jamais faça nenhum tipo de procedimento medicamentoso sem uma orientação de um profissional, tá? Da área técnica especialista em aves. Tudo bem? Então esse vídeo aí é para ajudar vocês nesse outono e inverno, ok? Então mande para mim, Mendonça, qual é a promoção? Mendonça, quanto que vai ficar esse exame? Eu mando para você, se você mandar um WhatsApp para esse número que está na descrição do nosso vídeo. Vai lá, clica lá, é o mesmo contato aqui da compra do nosso livro. Muito obrigado a você que tem nos dado feedback aí do nosso livro, muitos elogios, muitas notícias legais. Nosso livro tem ajudado criadores aí no Brasil e fora do Brasil, foi um campeão de vendas até hoje. Eu agradeço, todos os dias a gente está enviando livros para todo o território brasileiro e fora também do Brasil. Eu já comentei em outros vídeos, né? Graças a Deus, nosso livro ele foi para a Europa, foi para outros continentes, e isso tem deixado a gente assim muito feliz, porque foi um trabalho com carinho. Então, se você quer uma orientação completa, quer um projeto para uma estante de criação, você quer uma tabela completa com os produtos homeopáticos, você formular aí no seu laboratório, quer orientações sobre canto, isolamento de canto para canto acústico, tem lá. Quer experiência, quer todas as dicas sobre experiência de gala, experiência de fêmea que come ovo, macho que não enche ovo, Tudo tem no nosso livro, é um manual completo para você. Através do link também lá na descrição desse vídeo, você clica lá e também pode adquirir o nosso livro. Tá legal, pessoal? Então, eu demorei bastante para publicar um novo vídeo para vocês, mas voltei aí com novidades e sempre com o objetivo de ajudar os criadores, ok? Até a próxima, se Deus quiser.